Hey guys, Valerie here to present you with today's video and the latest news from Hollywood. Christopher Nolan reportedly leaves Batman vs. Superman over Ben Affleck casting. For today's video. Eles se conheceram e foi amor à primeira vista. Próximo! Se chama Fábio Covis. Seu nome é Mia, então assim, bem menos. Você não acha que a gente tá casando muito rápido, né? Muito rápido, amor. Olha o tamanho dessa fila, a gente tá 6 meses aqui. A lua de mel tinha tudo para ser maravilhosa. Olha o tamanho! Como é que um troço desse não afunda, né, rapaz? Eu sabia que você tinha medinho. Tem medinho, eu não sou de medinho, eu tenho pavor. Será que nem naqueles filmes românticos que o casal se beija e fica assim rodando? Essa ideia é maravilhosa, adorei essa ideia. Mas vamos fazer outra coisa que tem em filme romântico também? Que é ir pro quarto ficar pelado transar? Tira esse colete, Nunca vou falar em sexo seguro. Transadinha maravilhosa essa que a gente deu agora cedo, hein, rapaz? Maravilhosa! Essa de 5 minutos que a gente deu porque você queria vir logo aproveitar o dia? Mas um encontro inesperado mudou o rumo da viagem. Eu queria saber se eu podia levar dois. Claro. Porque eu quero levar um pra minha mulher que tá ali, Mia. Sua mulher? Tímida ela, né? Laura, acabei não te dizendo, mas eu e a Mia fomos namorados. Jura? O Pedro faz parte de outra fase da minha vida, uma fase de curtição, de oba-oba. Jura? É, com você eu quero assim, ficar em casa, ter filho, ver filme de conchinha. Nossa, sabe? Que gostoso. Quer dizer, com ele é diversão, comigo é lavar louça. Um ex-namorado. E houve, cara? Morreu alguém? Eu só acabei de descobrir que o super milionário do navio é só ex-namorado da minha mulher. A garota dos sonhos de escola. Que é o coração. É o coração, às vezes ele lateja em locais bem curiosos. Né? O melhor amigo de infância. Cabeça. A mulher, quando casa com homem, casa com os amigos dele também. Escuta aqui, garota, você não vai roubar o meu homem de mim. E uma dupla tranqueira. Olha lá. Esse casamento aí chega nem até a Europa. Vão agitar o Atlântico. Meu passado me condena. O filme. Vem cá, tem lancha pra todo mundo ou é só pros ricos, tipo no Titanic? Fábio! Breve, nos cinemas. When Warner Brothers made the surprise announcement that Ben Affleck is playing Batman in Man of Steel 2, many didn't notice a glaring omission in the press release. Executive producers Christopher Nolan and Emma Thomas weren't listed in the official announcement, causing many to believe that they have both left the project due to Ben Affleck playing The Dark Knight. Man of Steel 2 comes to theaters July 17, 2015. Thanks for watching. Follow us on Twitter @FilmIsNow. See you next time.